pelo teu Espírito nessa noite. Nós queremos beber do vinho novo. Pelo teu Espírito nessa noite, nós queremos beber, Senhor, da tua graça. Pelo teu Espírito nessa noite, Senhor, nós queremos sair daqui em plenitude na tua presença. E eu quero te pedir que teu Espírito agora passeie profundamente sobre nossas vidas. E aqueles que estão em pecado, aqueles que estão em tristeza, aqueles que estão amargurados, aqueles que não têm paz, aqueles que estão ansiosos, Senhor, possam ser tocados, aleluia, pelo teu Espírito. E em nome de Jesus, as cadeias caem. E em nome de Jesus, eles possam ter autoridade para ficar de pé agora. Dá-lhes essa autoridade. O teu povo está orando agora. Aleluia. Dá essa autoridade.